No Vale do Aço, o feriado foi marcado pela festa da criança em Timóteo. Quem passou pela praça 1º de maio, na manhã dessa quarta-feira, teve a oportunidade de conhecer um pouquinho da história da cidade. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira foram lá conferir a atividade, né? E trouxeram os detalhes aqui. A eterna criança Gisele. Olá, Gisele! Olá, Nico, e hoje, dia 12 de outubro, dia das crianças, eu tô aqui na Praça 1º de Maio, no centro de Timóteo, onde acontece uma grande festa para toda a criançada. Olha só, aqui atrás de mim, olha, a gente tem brinquedos infláveis, pula-pula, escorregador, nós temos aqui também na praça algodão doce, pipoca, picolé, nós temos vários estandes, música, uma festa geral para a criançada e também para a família. Ao meu lado, o prefeito de Timóteo, o Douglas Wilkes, prefeito, fala aqui pra gente, né? Depois de 2 anos sem essa festa para as crianças em função da pandemia, como que está sendo agora? Boa tarde. Boa tarde, é um momento de muita alegria, tanto para nós da prefeitura, quanto também para as crianças, para as famílias que estão aqui. É uma festa que ela foi sonhada para poder integrar, né, todas as famílias da nossa cidade. Como você falou, teve aqui, colocamos brinquedos, né, o algodão doce, né, os picolés, tudo aquilo que tem o sabor da infância e também, né, a tenda sensorial para poder atender o público autista, né, ou seja, houve aqui um cuidado muito grande para que todos os públicos pudessem participar, né, dessa festa e principalmente, né, ter uma integração da nossa cidade com as famílias. Ok. O Douglas, também, vocês tiveram aí também participação das instituições aqui com a utilização de recursos de fundos, como que foi isso? Sim, as instituições que por algum momento, em alguma etapa, receberam algum tipo de recurso público, né, para poder desenvolver algum projeto social, elas foram convidadas a vir e participar da festa e apresentar. Por exemplo, uma entidade que tem algum trabalho na área de dança, as crianças estão fazendo aqui as apresentações. Então é algo que mexe com a gente, porque você vê, de fato, recurso público que foi aportado tanto pela prefeitura quanto pelas instituições parceiras, por várias empresas, está sendo aplicado na prática e o resultado deles. E a prefeitura esperava todo esse público aqui hoje nessa praça? Está bem cheio, hein, Douglas? Está muito cheio e eu quero aqui agradecer as famílias que vieram, trouxeram as suas crianças. Se Deus quiser, no ano que vem nós vamos fazer algo ainda melhor, ainda mais organizado, ainda maior. Muito obrigada, prefeito. Ô, Nico, olha só, a festa aqui não tá com cara de que vai acabar, não, viu? Eu volto com você aí no Balanço Geral. Festa boa não pode acabar, não, Gisele. Não, festa boa tem que ir até o raiar do dia, né? A criançada merece, né?